Vivian, you earn very little. How do you expect us to believe that you're going to go back to Brazil? A gente não é idiota. Como você acha que a gente vai acreditar que você vai voltar pro Brasil? Você tá me achando com cara de otária. Mas eu não quero viver aqui. Eu não... Fala a verdade logo. Você vai acabar sendo presa e ficar 3 meses presa aqui. Eu não tô mentindo, porque eu quero... Eu não consigo viver longe da minha casa, da minha mãe. Eu tô perdendo minha paciência com você. Please take a seat. Are the two of you traveling together? Sure, sir. It's just my cousin. Can I see your passport, please? No problem. Do you live in the UK? Sure, For 3 years. What did you do? I'm an electrician. On what grounds were you granted a permanent visa for the UK? Because my wife is a British citizen. Your cousin claims she's a tourist, but we're concerned that she'll engage in illegal employment. No, sir, definitely not. Excuse me, let me show you something. Could you? Raul, he's 3 months old. Yeah, my wife, she had a cesarean. And she got a super bug. Let me tell you, she's bad, though. That's why my cousin's here, to help with the baby, just for a few weeks, while my wife is recovering. I love this country, sir. I never lie to authorities like yourself. That's why I beg you, please. Okay. Thank you very much. Thanks a lot. Right. I really appreciate that. Thank you very much indeed. Okay. Thank you. Oh, esses ingleses são muito burros. Eles acreditam em qualquer coisa, cara. Por que aquela hora lá você mostrou a foto do filhinho da Franciele? Aprende a coisa. Porque mentira tem que ser bem contada. Você tem que contar com detalhe. Quando você conta com detalhe, aí que a mentira funciona. Entendeu? Essa é a primeira lição que você está tendo aqui em Londres. Viu, filha? O sistema aqui é bruto, filha. Thanks a lot. Okay. Cheers. Are you okay? I'm okay, no problem. Jean? Yeah. Primo? Nossa, que saudade! Como é que você tá, meu primo? Tudo bem por aqui? Tudo bem. Tô surpresa. Você também tá linda. Onde que ela vai dormir? Onde? Dormir com você no sofá. Comigo? Mas claro que não. Oh, nem vem. Eu não tenho espaço. Não vem. Eu não tenho espaço pra colocar minhas nem roupas, vem. Gente. Ou. Eu trouxe o Alex.
Ajudei o Alex, trouxe você, te ajudei. Te dei um teto. Te ajudei a arrumar emprego. Agora é a vez dela, pô. Ué, você tá maluca? Pô, mas eu não tenho espaço. Você não devia ter trazido essa menina pra cá, mas que ideia de jirico. Desculpa, eu não quero tirar lugar de ninguém aqui. Eu não quero atrapalhar ninguém. Não, Vivi, desculpa. Não, desculpa. Não, não. Deixa eu falar, Jean. É porque eu vou dormir com ela, não é com você, entendeu? E eu vou arranjar um outro apartamento, vou começar a trabalhar, eu... Não, não, você vai ficar aqui com a gente. Isso aqui é a minha casa, é a sua casa, é a sua casa, é a casa da gente. Não tem esse negócio. Espera aí, espera que eu vou botar uma tela. Chinese food. Ô, Paty. Você pediu comida chinesa, bem? Não. Sorry, mate. It's not New York. This is a right address. No, no. The wrong address, man. Sorry about that, right? Don't fuck me, don't you fuck man. With me. Are you crazy? Don't fuck with me. Address. What do you think this is? Velho, seu corno! Ah, velho! Saudade de você, cara. Também, velho. Aí, Gigi, ó. Aqui, ó, cafeteira elétrica, você liga aqui, certo? Isso aqui é um processador, você pode fazer as coisas todas aí, botar aqui, sabe? Pronto. Ah, isso aqui é um kettle. Você bota água aqui pra fazer café, pra fazer as coisas. Não precisa esse negócio de ligar fogão pra esquentar água. Isso aqui é tudo elétrico, ó. Fone, tudo. Ó, isso aqui, ó, velho. Isso aqui é um George Fano original. Você faz tudo isso, você bota. Ah, você bota, faz. Faz umas coisas aí. Ó, micro-ondas, que aqui não, ninguém faz comida. Bota comida, as comidas já sai tudo pronto aí. Aqui, ó. Lavadora, tem que lavar uma roupa, fazer uma coisa. Ó, a geladeira, ó. Dois andares, gelo em cima, gelo embaixo. Tudo a mesma coisa. Os caras pensam em tudo. Entendeu? Vou tomar um banho que eu vou. Aí. Marcelo deixou você vir pra cá? Me deu maior força. Eu tenho certeza que assim que você entrou no avião, a mulherada caiu matando em cima dele. Não tive outro jeito, não. Tenho que mandar dinheiro pra minha mãe, ela tá com diabetes. A casa, então, tá caindo aos pedaços. Aqui no chão, ó. Look right. Entendeu? É o contrário do Brasil. Então tem uns canseira brasileiros aqui que não prestam atenção nisso. Não presta atenção nisso, e aí toma logo um ônibus de dois andares na testa. Então você tem que prestar bastante atenção nisso. Ó, look left, pra cá, ó. Contar Brasil, vamos rápido. Tem bolo de cenoura, tem brigadeiro, e tem arroz doce e bolo de milho. Esse aqui é muito gostoso. Ô, Nildo. Oi, tudo bom? Bom, bem, como é que você tá? Tudo bem, graças a Deus. E joia? Você? Vamos te olhar no Brasil? Ah, foi joia. Sua foi filha? Essa é minha filha. Ô, oh, bonita. Tudo bem? Que é? Esse pessoalzinho é minha prima, rapaz. Da família. É bonita, né? Mas você é viado, você não gosta disso, cara? Ah, respeito minha prima. Só respeito pela minha prima. Tá? Respeito. Não, os caras ficam tirando outro, você? Ô, Batata. Ô, Jean, cara. Como é que você tá, cara? Como você tá, beleza? Tranquilo, irmão? Ocupado, cara. Ô, rapaz, sua mãe tá joia. Vivo, segura pra mim. Graças a Deus. Sua mãe tá boa, viu? Já se inchou o braço dela. Mesmo? Se inchou geral, já nem tomo no remédio, ela tá mais. Tá bem, fico mais aliviado agora. Fica tranquilo, tá bonito. Nossa, ó, valeu mesmo. Ó, o que ela te mandou? Goiabada? Nossa, que firmeza. É, goiabada. Deixa eu trabalhar aqui, vai nessa. Where are you going? Of course. Pede uma taxa a mais aí, que é como se fosse. Desculpa aí, João, não dá muita atenção, eu tenho que ir embora. Vai tranquilo, irmão. Fica com Deus. Ó, Jean, aqui tem brasileiro demais. É, a brasileirada aqui é que nem Gremlins. Você joga água, nasce mais uns 300. Mas esses caras são muito sistemáticos. Os caras vêm pra cá pra trabalhar e fazem só isso da vida. Os caras trabalham. Entendeu? Mora tudo enfurnado. Você bota uns 8, 10 assim, enfurnado. Mesma casa? Não, mesma casa não, mesmo quarto. Mesmo quarto? Pra juntar uns pounds. E os caras não aproveitam a vida aqui, não. Aproveita, Londres, entendeu? Sai pra beber, fazer merda, tomar rumba, sabe? Ficam juntando dinheiro só. Tem uns que não falam nem inglês. Fica aqui 5 anos, fica só falando com a brazucada, não aprende inglês. Ridículo. Ah, mas às vezes tá pensando no futuro, tem que ficar economizando aqui pra lá na frente ter um futuro também, a família. Cartomante pensa em futuro, tem que pensar hoje. Se não sabe o que vai acontecer amanhã, tem que aproveitar hoje. She doesn't speak a word of English. You're such a liar. Don't worry, she'll pick it up very quickly, Nicoletta, very quickly. She's hardworking, extremely bright, I guarantee. And pick her and I will repair whatever you need here. And I'm a plumber as well. No, listen, I'm a plumber. I do plumbing.
and six and drain, you know, if you need something. Okay? Yeah, but I don't want any lazy people. I don't want any lazy people. Listen, listen, if you don't do good work, you're out. Okay? Okay, because I don't want any lazy people here. Você tá bem aqui? Não tô entendendo mais o que ela tá falando. Não tem problema, a gente pode falar qualquer coisa também que ela não entende. Por exemplo, que ela é uma sapa gorda e que tá enchendo o saco da gente. Faz o seu trabalho aí, tá tudo certo. Depois você pega você vai até Trafalgar Square, aí pega o ônibus 159, desce em Brixton, troca pro 2. Pega o quê? Trafalgar Square, pega o 159, troca pro 2. Sacou? Beijo. Fala, Maurício! Jenny boy! E aí, cara? Firmeza aí, cara? Porra, como é que estão as coisas aí? Cara, legal, meu! As coisas estão tranquilas aí? Acabou de chegar, meu? Bora, cheguei agora. Bora pro trampo. Porra, olha o Denilson aí. Acredito, fala, Denilson. Fala, meu. Fala, e aí, irmão? Firmeza, cara? Tudo bom. Saudade sua, cara. Joia aí. Tudo em cima aí? Tudo. Tchau. Tchau, onde você vai, cara? Ah, nem me fala. O que eu vou ver? Felizmente, eu fiz uma cagada. Fui tomar banho na jacuzzi novinha. Ah, puta que pariu, né? E, felizmente, o Maurício me despediu. Cara, é isso aí mesmo. Cabeça de bate. O que você quer que eu faça? Não, peraí, gente. Peraí. Não. Ô, Denilson. Meu, já sabe, meu. Jani, aquela problemática de sempre, a mesma história. Denilson, boa gente pra caralho. Boa gente pra caralho, pô. O cara nunca vai ser louco contigo. Você sabe que eu sou um cara legal. Meu irmão, você sabe que eu sou um cara legal. O cara precisa trabalhar, cara. Ó, vamos fazer o seguinte aqui, ó. Chega aí, Denilson. Chega aí. Ó, você tá sempre reclamando agora das multas aí, das multas que você toma, você pega o carro aí, para no lugar. Ó, tive uma ideia aqui, é o seguinte, ó. O Denilson pode ir lá no council, aí ele descola aquele crachá azul, e aí você não tem mais multa, cara, entendeu? Aí ele te arruma essa parada, você arruma de novo o trabalho pra ele, fica todo mundo junto, pô. O cara é confiança total, o cara é firmeza, mano. Me dá essa força, meu Deus. Por favor. Denilson. Vai pra dentro, vai. Posso mesmo? Vai. Obrigado, Jean. Valeu, obrigado, vai, muito obrigado. Pinta um rodapé, meu. Cara, boa gente. Meu, puta que eu pariu, meu. Você conhece a história de sempre. Entendeu? Tá tranquilo. Johnny, a gente se fala depois, meu. Valeu. Valeu, escuta. Vou te ver aí, cara. Eu vou lá ver um outro trabalho, já volto aí, a gente... Tá bom, tamo aí levando. Sai pra fazer uma caçada aí. Bora caçar mais tarde. Valeu. Valeu. Da hora esse carro, hein, cara? Casamento marcado, você tá vendo? Esse safado aqui? É. Você gosta de mulher, mano? Engravidou, vai ter que casar agora, entendeu? Embuchou a mulher, escornudo? Então, ele sabe como é que é, né, Jean? Ele tá querendo ir pro Brasil, ele tá daquele jeito aqui, tem que dar uma coisa pra ele voltar. Você não conhece alguém que tem aquele visto, entendeu? Que a gente quer trazer ele de volta. Como é que você conhece alguém? É. Não? Porque tinham comentado aí que você sabia de um canal, de uma pessoa, não conhece ninguém. Como assim tinham comentado? Quem falou isso? Ah, o Alex comentou comigo. Não, o Alex falou muita merda. Eu ouvi o Alex. É, pô. Não tem como, você não conhece ninguém. Não, que pode cara, não, isso não conheço não, ninguém, não. Mas, pô, desejo sorte aí pra vocês, pô. Tranquilo. Filho é coisa bonita pra todo mundo. Nem seu salafrário. Tem que importar, né? É, vai e importa, mas eu não tenho nada a ver com isso. Beleza? Vamos trabalhar isso. Parabéns, viu? Cara, valeu. Oi, eu... Cala a boca, você fala muita merda. Você fala muita merda, fica na sua.
Alô? Alô? Oi, mãe. Tudo bem? Aconteceu alguma coisa? Bomba? Não tô sabendo de nada, não, mãe. Não, não deve ter sido aqui. Eu também tenho aqui, é muito longe, mãe. Deve ter sido longe daqui. Não... Calma, não se preocupa, tá? Eu tô bem, eu tô trabalhando. Calma, mãe. Depois a gente se fala também, porque celular é muito caro, tá? Beijo pra você, depois a gente se fala. Beijo, tchau. Ô, Vivinha, você tá bem? Caramba, cara, você viu isso? Tem gente maluca nesse mundo. O que, que é isso? Você tá bem, né? Tá. Não, eu falei com a Paty e o Alex. Eles já estão em casa, tá? Tá tudo bem. Ô, quando for embora pra casa, presta atenção, viu? Olha pra tudo, presta atenção nas coisas todas. Não pega o metrô, não, que tá uma bagunça. Tá bom. Se cuida, viu? Até daqui a pouco. Beijão. Beijo, beijo. It began soon after 9 o'clock this morning. The emergency services were called to reports of an explosion at Aldgate Tube, east of the city, the financial heart of Britain. Then indications that this was much, much more. Further west at Edgware Road Tube, reports of another blast, as the emergency services put their major incident plan into operation. Oi, amor. Nossa, morrendo de saudade. O que, que você fez sábado? Não acredito, você foi na festa da Laranja Sardoar. Nossa, eu daria tudo para estar nessa festa com você. Hã? Nossa, que horror. Quanta maldade. Ah, o que é que tem desses ingleses lá se metendo que eles não têm nada com isso, bicho? Vai se meter em guerra que não é deles, velho. Entendeu? Esses caras são tudo loucos, esses caras aí do Afeganistão, desses países aí, são tudo loucos. Os caras não têm medo de morrer, não, bicho. Os caras vestem a roupa e vai lá e explodem a porra toda. Mas o povo que tá na rua não tem culpa não disso. Não tem culpa de nada, velho. Mas eles vão aí, ó, fazer campanha pra não ter guerra. Uma semana depois estão lá, na guerra, lucrando aí, ó. Põe na ponta do lado pra ver quanto eles ganharam aí, ó, de arma, explorando. Estão de olho, bicho. Sabe de quê? No petróleo dos caras lá. É isso que eles estão de olho no petróleo. Desde de sempre que esse país explora aí, ó, escravo, essas riquezas, tudo que eles têm aí, ó. Tudo isso é dinheiro que eles exploraram, trouxeram esses pobrezinhos lá da África, de tudo quanto é lugar, velho. Por isso que eles estão aí agora, pagando. Vocês não são hipócritas, é isso que eles são, esses ingleses, velho. Muita maldade. Ah, cala a boca, você não sabe de nada, você não sabe o que tá falando. Multiple bombs across the capital. Philip, it's not one. I can't do it, okay? That's the problem. You asked me to do a discount of 50%, Philip. Maurice, look, the job is 80 grand. Why is it not going to happen? The job is 80 grand. You want to pay half? If you want to do something, you can do it. You know what they say, where there is a will, there is a way. I'll tell you what. Yeah. I'll do half of the job. And you pay half of the money. Yeah, don't be so stupid, half of the job. Who wants half of Philip, the job of Philip, anything? Calm down. Yeah. What do you mean, no, calm down? No. I can't calm down. This is not gonna happen. I'm sorry. I gotta take this. I gotta go. Okay, you go. Philip, see you later. Yeah, Marcos. Yeah, here. Please stop. Well, Marcos. Esse indiano panaca, meu. Tá com história. Ele vai pagar os 80. Relaxa, meu. Tá feito. Dylan! Hey, Dylan. Hi. Can I talk to you for a second? Well, I can make a restaurant for 40 grand by myself. No. Listen to me. I can make a restaurant for 40 grand. I have my own team. They're top class, believe me. I have just had enough from you guys. I've had enough from you guys, no more. Just hear me, please. Yeah. Let's not just talk about the cheaper stuff. I can do this better, believe me. If given this chance, I can prove to you. You know, you're a friend, and I look at our relationship in the long term, you know? Just give me this chance, please.
If you do it for 35, the job is yours. Up. Hey, up. Come on. Yeah. 35. 35. Okay, 35 then. Okay. You sure? Sure. We have a deal. Okay. Thanks a lot. I'll be in touch. Because you trust me. I'll be in touch. I will never forget this. Thank you. Thanks a lot. Elcio? Oh, não acredito, não. Nina, você é a última pessoa que eu pensei em achar aqui em Londres. O que você arrumou por aqui? Ué, tô trabalhando aqui, ó. Pera. E aí, tá tão diferente. Gostou? Ah, melhor do que antes. Tá bonito. E Camila, veio com você? Ah, pré-história, nem sei onde que tá. Não, nunca mais falou com ela? Não tem notícia nenhuma. Hi, honey. Hi, yeah. I'm fine. This is a friend of mine, Vivian. She's Hello. From a village in Brazil. Oh, cool. Yeah. How are you doing? Gavin. Vivian, eu não posso falar com você agora. É, a gente podia conversar depois. Eu trabalho nessa loja aqui em frente. Depois você aparece lá, a gente conversa e muita coisa a gente põe em dia. Bom demais te ver, menina. Bom demais. E aí, turma, beleza? É, boa tarde. Ô, Bisley, é o seguinte, cara. Descolei o lance aí pra vocês. Ah, é? É, negócio do visto aí. Visto pra vocês dois, por 5 mil pounds. Louco, já. Tá maluco? Não, rapaz, 5 mil pounds pra vocês dois, cara, tá barato, cara. Visto de residência permanente. Vocês podem entrar e sair do país a hora que vocês quiserem. Tá muito caro. Não, meu irmão, ouve só isso. Você entra e volta pro Brasil a hora que você quiser. Pode trazer família e tudo. O negócio é quente? Ô, Bisley, firmeza, cara. Sabe que eu não gosto de coisa errada. Nem eu, rapaz, nem eu. Meu esquema é outro. Meu é legal total. Mas isso aí é um conhecido de um amigo meu que eu sei que é firmeza. Vocês confiam em mim. Tenho agora, medo. Agora é o seguinte, em troca, vocês podiam me ajudar também num negócio que pintou aí agora pra mim. O que, que é o negócio? Então, pintou um negócio pra eu fazer um trabalho aí, pra levantar um negocinho, um restaurantezinho aí pra gente fazer um esquema joia, entendeu? Aí o trabalho é pesado mesmo. A gente cai dentro lá e mete o pau. Porque eu tô ajudando vocês, vocês me ajudam também. Se não der rolo, tudo é. Tem rolo. Isso aqui é papo de cavaleiro. Certo. Foi o seguinte, amanhã vocês pedem demissão aqui e vocês passam a trabalhar pra mim, lá nessa obra. Não, tudo bem? Nossa, topa? Deus. Minha parte tá... Bora. Vamos embora pras cabeças. Isso aí, turminha. Valeu. Ô, Bisley. Obrigado, hein? Bisley, firmeza. Muito agradecido, tá? Não, vamos nessa. Bora aqui, ó. Abraço. Firmeza. Valeu. Ô, Cleusa. Oi, tudo bem? Bom, bem? Certinho? Tudo bem, e você? Tranquilo aí? Tranquilo. Vamos nessa? Vamos lá. Muito trabalho aí? Muito busy. Mas tá tudo certinho, né? Tudo certinho. Joia. Tá chique, hein? Tô dando um upgrade na minha vida. Tô com a firma aí, se precisar de alguma reforma, então. Trouxe? Trouxe, tá aqui, ó. Ó, o dinheiro. Nosso passaporte aí. Tá tudo certo. Certinho. Você pode voltar semana que vem? Uhum. Volto, semana então, que vem. Então, semana que vem você volta. Tá bonitão, hein? Você também tá. É. Te ligo na semana que vem. Vamos se ver. Bom te ver também. Toma um chope aí, hein? Tá. Falou, Cleusa. Tchau. Não, volto pra terminar o negócio. Fica tranquilo. Eu volto pra terminar o negócio. Rapidinho. I dread completely.
fucking Bin Ladens. Hey, Vivian. Guarda, figliamo i figli di Allah, guarda. Guarda qua. Go and feed Allah, children. Come on, go. Go and feed Allah, children. Via, vai. Go and feed Bin Laden. Go, go. Vivian, don't just stand there. Give it to me. Ô, Elcio, qualquer coisa, dá um jeito aí pra mim. Fala com o seu patrão. Você precisa de limpar o chão, de arrumar a prateleira, eu faço tudo. Ô, Vivinha, você sabe que não tem como. A gente tem uma polonesa que trabalha aqui. Meu chefe não vai pegar outra pessoa. Não tô aguentando mais aqueles italianos lá, viu, Elcio? Por que você não pede pro Jean te ajudar? Não, o Jean tá me ajudando muito já. Desde que eu cheguei aqui, só peço as coisas pra ele. Mas então fica lá, porque serviço longe é muito difícil. Fica por lá. Excuse me, sorry. Do you sell those new silicon-based lubricants? Oh, yes, we do. Great. Oh, follow me, I'll show you. I'll have here. It's different taste and colors. You can help yourself, okay? Vivinha. Oh, that's lubricante. O lubricante ele tá procurando aqui. É um fenômeno de venda. Você tem que ver, menina. E passa só um pouquinho, a pessoa pingola a noite inteira, não tem problema com nada. Fantástico. Oh. Oh, Vivi. Vamos dar uma volta aí, cara. Fica só deitado. Vamos dar uma volta, vamos. Ah, gente, não quero. Tô bem. É, prima, se ficar triste assim, vai ficar todo mundo triste aqui. É, vamos levantar, vamos passear um pouco. Não, não quero. Vão vocês? Quer assim? Não, não mesmo. Não, não quero. Ouve a gente, vai ser bom pra você, vai ser bom pra gente. Dá uma volta, todo mundo junto. Dá umas risadas aí, pela cidade. Vem. Vamos. Tô animada. Levanta dessa cama aí. Para. Vambora! Bora! Bora! Ó, aproveita aí, ó. Tira foto, hein? Tira foto, vocês nunca mais na vida vão ver cavalo bonito pra esse, espelhinho tudo aparado. Não é que nem aqueles pangaré do Elias, não. Você lembra os pangaré do Elias? Esses bichos aí, rapaz, eles comem cenoura. Mesmo a cenoura da rainha, eles comem. Ô, canseira, pode encher o saco do cara, rapaz. Isso aí é o hotel que fica o Rick Renner. Respeita, rapaz. Não, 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 ok, go ahead. No, ok, sorry, sir, I'm so sorry about that, sir. Hi, sir. Can I have this one, please? Yeah. Peraí, ó. Isso aqui eu trouxe pra você. Pra você guardar de recordação dessa cidade maravilhosa que é Londres. Ó, que chique. Bonito, né? É bonito, Jean. Mas não precisava ter gastado dinheiro com essas bobagens. Oh, e periga até lá de cima, se você tiver com um binóculo, de ver o Tony Bess soltando o Barroso lá no Big Ben. O quê? Fica falando, bobajada. Aqui, vamos comer? Você após? Vamos. Não, mas vamos tirar uma foto nossa, velho. Eu não tô com fome. Ah, tira uma foto. Não, mas vamos tirar uma foto aqui. Ops, please, take uma foto. Tira uma foto. Pô, Jean, não vou. Não. Não tira foto, junto, todo mundo. Tamo junto aqui. Para com isso. Para com o bobagem, vem. Gente, eu cansei de tirar foto, chega. Peraí, Vivinha! Peraí, peraí. Aqui, ó, fica com o dinheiro aqui, ó. Compra um hambúrguer pra ela, alguma coisa aí. Contra dele. Vivinha! Que é isso? Vivinha! Ô, Jean! Puta merda, velho. Ô, mina Kiki, velho. Vivinha, que é isso, cara? Isso o dia inteiro tentando te alegrar. Você com essa cara emburrada. Estamos em Londres, cara. Quanta gente queria estar aqui no seu lugar. Londres! Você pode fazer o que você quiser aqui. Não, não posso, Jean. Tô aqui pra juntar dinheiro pra minha mãe, que tá doente no Brasil. Não tô pra me divertir, não. É bem diferente. Puta merda, parece papinho de velha rabugenta. Que é isso? O pé suda tá aqui nessa merda dessa cidade, viu? Comendo pão que o diabo amassou pra ganhar uma miséria. Longe do Marcelo ainda. Não sei onde eu tava com a cabeça, onde eu fui te ouvir. É, Vivi, você devia ter ficado em Gonzaga. É. Mas é muito melhor. Uhum. Ficava lá fazendo o que você fazia, né? Secretária de dentista. É uma puta profissão. Trabalho maravilhoso. Secretária do Dr. Rock. Você devia ter ficado lá, Vivi. Você pensa que você é quem? Quer enganar quem, Jean? Eu vi você crescendo, corgo dos ratos, caipira. Sabe qual a nossa diferença? Sabe qual a nossa diferença? Ah. É que eu não tenho vergonha de ser quem eu sou.
Vivinha, desculpa. Só queria te ver bem, só isso. Desculpa eu. Não, desculpa, eu é que peço desculpa. Eu não devia ter falado daquele jeito não, que você, não, foi muito grosso. Não, não. No começo aqui é meio difícil, viu? Mas depois você vai acostumando, a coisa vai engrenando. Você vai ver. Não sei como é que você me aguenta, Jean. Nem eu sei. When they try to intimidate us, we will not be intimidated. When they seek to change our country or our way of life by these methods, we will not be changed. When they try to divide our people or weaken our resolve, we will not be divided and our resolve will hold firm. فكم يحزننا أن تستهدفوا القرآن بقصفكم تلك القرى الطينية المتواضعة التي انهارت على نسائنا وأطفالنا ولم يعد يخفى عليكم أن هذه الأعمال الوحشية لم تحسم الحرب وإنما تزيدنا إصرارا على التمسك بحقنا والثأر لأهلنا وإخراج الغزاة من بلادنا. It is beautiful. Oh, thank you so. All my life, you know, I've wanted this. And today, you deserve this, dear. Oh, it is only the first of many. We will work together so often. Oh, thank you, Dilip. You deserve. Thank you. Chiliquinho, obrigado. Obrigado. Thank you. Thank you all so much. Thank you. Thank you, Dilip. I thank you, it is beautiful, it is. Ué, achei que o cara tem um negócio no coração, rapaz. O cara ficou feliz mesmo com o negócio, cara. Puta merda! Pô, falar em princípio. Mas quer passar, já pra segunda-feira, hein? Tudo bem, tô levando o visto. Não, ô, rapaz, tá tranquilo o negócio do visto. É, tá tranquilo. Vou ligar pra mulher agora já. Para. Não, tá tranquilo. Vou ligar já. Falou. Ficou legal, hein? We're sorry. The number you have dialed has been disconnected. We're sorry. The number you have dialed has been disconnected. Okay, so we're going to look at a story about a sensitive sergeant. What is a sergeant? 2, 3, 4, march. So we've got a sensitive sergeant who's going to inspect his troops on the playground. Yeah? Yes. So the sensitive sergeant is obviously some kind of irony. Do you know irony? Yeah? Yeah. Okay, so just tell your partner, do you think you're sensitive or insensitive? Hey, you looking for a job? Yeah? I need a new job. You know, I work in a catering, for a catering company. And maybe they're looking for some more staff. I can ask them. Excellent. I have experience in a restaurant, yeah? Yeah, brilliant. Yeah? Yeah. They will love that. Okay. Thank you, Jacek. Thank you so much. My pleasure.
Com licença. Quem tá aí? Oi, a Cleusa tá aí? Não, o salão tá fechado. Tá, não, só queria falar com a Cleusa. O salão tá fechado. Por favor, preciso saber da Cleusa. Eu não sei de nada. Da casa dela, eu Cleusa. Eu tô trabalhando e tem cliente. Peraí, aqui. Por favor. Eu não quero te atrapalhar. Só preciso saber da Cleusa. Cara, eu não sei. Eu não sei nem o que dizer. Como assim? O endereço da casa dela. Eu preciso falar com ela. O cara da home office veio aí, ela pegou a mula. Fucking hell! This is a defining moment in this investigation, the result of days of intense work by anti-terrorist officers, forensic scientists, and MI5. But the harsh truth is, this is the face of the new terrorist threat, young British men ready to kill and maim and die in the process. The key question now, did they work alone or as part of a wider cell here or abroad? This is Scotland Yard's command center. This is the hub, coordinating every incident, every response. But there are thousands more working behind the scenes on the investigation, both here and at MI5. And there is a real sense of urgency, a belief the bombers may still be out there planning more. So the painstaking search for evidence continues. The fear of more... Trabalhar não, cara. Vai ficar morcegando aí. Comer um Scott Yeager aí, tô todo zoado. Hey. Hey, hey. Hi, how are you? The postman left some letters from my mailbox. I think it's you got. I think the postman was drunk or what? Yeah, probably. Okay, thank you, right? Take care. Cheers, mate. The tributes pour in. Messages of sympathy and defiance. E aí, turminha? Firmeza aí? E aí, gente? Meus passaportes, até hoje? Não é, cara. Porque a gente teve uns problemas aí, aí eu tentei te ligar o dia inteiro, pô, mas a bateria acabou, aí eu fiquei na função de ligar, né? O que tá acontecendo? Não, é. A gente teve um percalço aí, mas vamos desenrolar essa história aí. O que tá acontecendo? Tá enrolando nós? Não é, cara. É que a mulher que arrumou o passaporte, ela, pô, sumiu. Mas aí eu vou atrás dela e a gente vai desenrolar essa história, cara. Ó, pode ficar tranquilo. Rapaz, tem muito dinheiro jogado nesse trem, moço. Marquei minha passagem pro Brasil, alugamos os negócios lá, buffet, vestido da minha esposa, meu terno. Rapaz, até hoje tá enrolando nós, hein? Como é que eu vou casar? Minha esposa tá esperando um filho meu lá, ué. Como é que eu vou pro Brasil? Tá enrolando, pô. Não, rolando não, cara. Só se eu ficar calmo que a gente vai... Não, vamos com calma, porra. Caralho. Pô, que é isso, cara? Porra nenhuma! Pô, vai gritar na frente da minha casa, tá maluco, cara? Como é que é? Eu quero o visto, o passaporte. Nós te pagamos, porra. Pagamos de homem. Porra, cadê? Irmão, já, eu vou dar um recado pra você. Segunda-feira, 9 horas da manhã, se essa porra não tiver na minha mão, a casa vai cair. Certo? O que é, meu irmão? Vai cantar de galo aqui? Peraí, Alex, tem nada a ver com essa história. Peraí. Eu não vou discutir com ninguém aqui, eu não vou brigar com ninguém, certo? Segunda-feira, hein, Playboy? Ai, meu irmão. Aí, Pinho, se você quiser, à noite a gente vai lá, diz que vai entregar o passaporte, pega esses caras, dá uma facada nele, pica ele escuro. Cala a boca, pô, falando merda na minha orelha, porra. Eu tô falando pra você, velho. Se eu falo que eu vou matar um cara, eu mato mesmo. Ô, mãe, eu vou mandar o dinheiro no mês que vem, tá? Que teve um problema aqui no Money Transfer. Mas eu tô mandando no mês que vem, tá? Eu tô normal. Ah, mãe, normal, hein? Ah, é bobagem. Pressão sua. Não, eu liguei só pra ouvir sua voz. Tá. Beleza, mãe. Um beijão pra senhora, então. Tá, dá um beijo no pai. Benção, tá? Tchau.
Dave, look what I've got for us. Oh, thanks. Cheers. Cheers. Yes, like, how did your addiction go? The addiction? I didn't get it. Oh, another guy got it. I'm sorry about that. That's okay. No, that's okay. That's really okay. It's fine. Honestly, whatever. I'm doing what I want, and that's all that matters. Trying as an actor, I might be broke, I might do this sort of job, but at least I'm trying, you know? Okay. Do you like dance music? Yeah. Mm-hmm. I've got a friend who's a DJ and he's got a gig tonight, and I was wondering if you want to join me? I could get us in and we could... Some techno? Trance? Yeah. Yeah? Yeah. Brilliant. Cheers. How can I say in your language, thank you? Дякуєм. Дякуєм? Дякуєм. Дякуєм. Яцек. Яцек. Well, thank you. Thank you. I really enjoyed myself. No? It's okay. I'm sorry. It's okay. I can't. No worries. I feel bad. Don't feel bad. Yeah, no, yeah, why? Nice Come guy. On, it's fine. It's fine. Hey, we should do that again if you want to. Yes, I if can't. You enjoy I have a boyfriend in Brazil. Sorry. That's okay. That's fine. Don't worry about it, okay? Night. Come on. Good night. You're amazing, okay? Bye-bye. Bye. See you. Bonito, hein? Ah, Jean. Acordar até agora? Ué, que é isso aí amanhecendo aí, senhora, chega em casa? Nem vi a hora passar. Que é esse playboy aí que estava agora? Não te interessa. Esse playboy, como é que é o nome dele? Ah, não te interessa, Jean. Liga a Marcela agora lá no Brasil, falar que estava na baladinha. Vai ligar? Boa. Dormi. Você tá com ciúme. Dormi. Sai, dormi. Eu nunca te dormi. Visto. Para de dormir. Eu vou dormir. Para de dormir. Para, Jean. Agora. Chega aí, tudo bem? Fala, e aí, gente? Seguinte, good news pra todo mundo. Oba! Eu acabei de fechar o contrato, o prédio inteiro. É o seguinte, não acaba aí, não acaba aí. Trabalho garantido por um ano. Um ano. E tem mais. Por causa disso, eu já fiz um contrato com o cara, tá tudo certinho. Eu vou aumentar o salário de vocês. E hoje é sexta-feira. Esse é o patrão. É. Eu tenho uma surpresa pra vocês, galera. Surpresinha da hora. Olha só. O que o Mery vai fazer com nós, né? Lindas. Vamos entrando, queridas. Queridas. Alex, vai lá pegar a cerveja. Celso, dá uma força pra ele. Vai lá. Aí. Gente. Entra aí, Celso. Entra aí. Eu queria que você soubesse que isso aqui que eu tô fazendo não é pra mim, não. É pra cada um de vocês, pelo suor que vocês deram na minha empresa, aliás, na nossa empresa. Valeu? Suor! Valeu! Valeu! Valeu!
A gente tirou onda, velho. Valeu, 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 valeu. Valeu. E aí, Celso, bota aí. Olha aqui. Valeu, tudo começou naquela festa. Você me tirou para dançar. Senti teu corpo no meu colado, meu corpo no teu suado. Me deixei por te levar. Envolvida no som dessa dança. Fazia um trenzinho aqui. Pra me conquistar, você tem que dançar. Pra me conquistar, você tem que passar. Pra me conquistar, você tem que dançar. Olha isso aqui, cara. Essa vida de Londres é boa pra caralho. Boa do caralho. Pra me conquistar, você tem que dançar. Pra me conquistar, você tem que dançar. Você é o cara. Você não é que nem esses rapazes aí, meu. Você é o cara de visão. Junto a gente vai arrebentar a boca do balão, meu. E as coisas vão acontecer pra gente. Toma conta dele. Tá entendendo? E esse é o meu irmão. Ok? Tudo bem, Alex. Tá tudo bem. Ó, você vai arrumar trabalho em qualquer lugar, tá, velho. Você não precisa disso, não. Fica aí, velho, que nós... Porra, que merda, Alex! Que merda! Não sou seu dono, caralho! Você fica atrás de mim que nem um cachorro! Me ouve! Eu quero ficar sozinho! Você entende que às vezes eu quero ficar sozinho? Não quero ser na minha cola, caralho! Me esquece! Quero ficar sozinho! Cuida da sua vida ou cuida da minha, Alex! Porra, que merda! Faz. Já deu meu tempo aqui. Vou voltar pra Gonzaga. Você tá ficando louco. Vai fazer o quê em Gonzaga? Eu decidi isso. Não vou deixar. Ninguém vai deixar. Aí conta aluguel, comida, essas coisas. Eu te ajudo. Vem cá, pertinho. Você promete que vai melhorar essa carinha? Isso que aconteceu aqui, ó. Tô junto de você, viu? Eu sei. Você me ajudou muito aqui. Obrigado, Vivinha. Ouviu? Viu?
Excuse me. Delicious Brazilian food, I guarantee. Thank you. Excuse me. Delicious Brazilian food. I give my word. Right? Brazilian food, delicious. Cheers. To Akio Denilson. Yeah. Ô, safadão, como é que você tá, cara? Tudo bom? Firmeza aí? Tranquilo. Na luta? Ah, na luta. Meu sistema é bruto, né, filho? Verdade. Lógico. Lógico, firmeza. Eu ganhei dois convites. Pra quê? Show do Magal, cara. Show do Sidney Magal? Aqui em Londres? Caralho, Magal tá aqui, velho. Sério, velho? Chegou no truco, ladrão? Vamos? Não, tá trabalhando, irmão, assim. Ah, cara. Puta, mas aí... Deve ter umas gostosas lá, né? Ah, com certeza. Vamos lá ver umas danadas. Vamos lá. Ô, Clebinho, você segura a onda aqui pra mim, velho? Tranquilo, é na quinta eu venho mais cedo e cubro teu lado. Tranquilo, tranquilo. Fortaleço pra você, tá? Parceiro, não se preocupa não. Obrigadão, meu irmão. Vou partir com o Denilson. Firmeza, firmeza, firmeza. Se tiver umas gostosas sobrando, eu estrava pra você. Firmeza, vai lá. Bora, safado! Posso tentar ajudar? Pô, vê se consegue fazer essa merda funcionar. Como você montou isso aqui? Incompetente, irmão, como você montou isso aqui? Cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Magal, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Carnes Brasil, a melhor picanha de Londres. Ele, o amante latino, Sidney
ótimo. Eu consegui chegar pra você. Dá licença um pouquinho, aí, por favor. Ô, Jacaré! Ô, Jacaré, fortalece meu lado aqui, irmão. Quero apertar uma desprezada aí, velho. Deixa eu ver aqui, senhor. Pera aí, gente. Espera um pouquinho. Dá licença. Vem cá, Jean. Pera aí, segura aí. Gente, calma, gente. Pera aí, vamos organizar essa fila. Eu falo com o Magal, a gente organiza agora. Vamos ter calma, gente. Espera um pouquinho. Isso aqui na tranquilidade. Espera um pouquinho. Dá licença, dá licença. Vamos devagar aí, velho. Ainda bem que ele é do Salvô, rapaz. Putz, esse é o Jean. Não, aperta a mão desse prezado aqui. Ele é muito legal. Muito obrigado. Cara, ele salvou a gente. Não, você não imagina. Pô, tira uma foto aí, que eu mandar minha mãe, velho. Poxa, peraí, claro, na hora, na hora. Pô, obrigado mesmo. Prazerzão, bicho. Se você não salva, que o negócio tava bravo. Ah, pô, tamo junto aí, velho. Ah, tamo junto e misturado, ó. Ô, senhor Jacob. Ô, meu irmão, falei com o Magal, liga. Foi legal? Pô, legal pra caramba. Pô, cara simpático. Deixou o telefone e tal. Se precisar de algum problema antes, eu resolvi pra ele. Legal. Queria te apresentar dois camaradas. Fred. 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 Eles querem falar com você, cara. É o seguinte, a gente tem uma companhia que instala alarmes. João. O Denilson tava falando pra gente que você é muito bom eletricista. Nós estamos com um contrato muito grande. E a gente tá precisando de ajuda. Eu queria saber se você tá precisando trabalhar. Meu irmão, você tá perguntando se macaco quer banana, meu irmão. Tô precisando trabalhar, meu irmão. Então tá bom. Quando é que você pode começar? Agora? Vambora? Então, senão amanhã você já tá. Amanhã você já tá. Imagina. Meu irmão, tá salvando minha vida, cara. Precisa trabalhar, meu irmão. Você tá salvando a nossa também, cara. Ô, meu irmão, valeu. Muito obrigado mesmo, cara. Ô, Danilo, você é safado, você é... Você tem que ter que te dar 10% essa porra? Valeu. Ô, gente, obrigado mesmo. Imagina, nossa senhora. Bem, vamos beber, pô. Comemorar esse troço. Bora, Danilo. London under attack again. The target's the same. 3 tube trains, 1 bus. Once again, terrified people emerging from underground, shocked and frightened. Then as the crowds began heading home, the police confirmed the detonators used on the trains and the bus were intended to set off explosives. For some reason, they had failed to explode. London had been fortunate. There was just one casualty. But 4 bombers may well be free. If there is comfort in this difficult day, it lies in the fact that the police have recovered explosives, rucksacks, a rich seam of material that may lead them to those who targeted London again. Tô com uma ideia boa aqui, ó. Trabalhar 6 meses, certinho, 6 meses. Firmão, juntar um dinheiro, pagar as dívidas com vocês, com o Dilip, com o Bisley, com o Chiliquinho, e voa. Mochilão nas costas, bem. Ô, oh, bonitão, só baciando. França, Itália, pô. Roma, Rússia. Conhecer isso tudo aí. Tá bravo ainda comigo, rapaz? Ô, Alex. Presente pra você, ó. Trouxe pra você. Sei que você gosta. Coisa de queijo da hora. Ah, que isso, Alex? Amolece o coração, cara. Fecharam a porra da Brixton. Fecharam a porra da Brixton, mas eu tô deixando esse recado aí pra dizer que eu tô a caminho, tá?
It's just after midday. You're watching Sky News. A suspected suicide bomber has been shot dead by police at Stockwell Tube Station at around 10 a.m. this morning. Police sources say he was one of the men they were hunting in connection with the four attempted bombings yesterday. A police statement within the last 10 minutes said, we can confirm that just after 10 a.m., armed officers entered Stockwell Tube Station. A man was challenged by officers and subsequently shot. The information I have available is that this shooting is directly linked to the ongoing and expanding anti-terrorist operation. I need to make clear that any death is deeply regrettable. But as I understand the situation, the man was challenged and refused to obey police instructions. Leslie, a gente está muito preocupado com o Jean. Você sabe onde ele está? Não, não, porque o Jean não dormiu aqui. A gente estava esperando ele para trabalhar e o cara não apareceu e a gente está muito preocupado com isso. E a polícia veio na minha casa ontem à noite fazendo um monte de perguntas se o Jean estava envolvido com terrorismo, se eu estava envolvido com terrorismo. E a gente não está conseguindo achar o cara. Eu acho que a gente precisa ir na delegacia agora. Eu acho que a gente devia ir não, já. Claro. Tá. Você vai trocar de roupa então? Tá bom. Tá? Tá. Is. Where is Jean? Sir, if you please take a seat, someone has been called to come down and speak Sorry. To you. I want for 2 hours nothing. I appreciate your frustration, sir. Please take a seat. I want him now. Someone has been called to no. see you. Yes, I appreciate that. Okay? Thanks. Calma, cara, menos. Mr. Pereira, my name is Chris Penskowski. Sorry to keep you waiting. Come with me, please. Thank you. Come through. Good to see you. Hello. Hi. Hello. Hi. Hello, do sit down. My name is Anne Crumpton. You've already met my colleague, Chris. And I'm afraid I have some very difficult news for you. Your relative, Mr. Domenez, has been under surveillance by our officers because we believe he is part of a terrorist cell. Excuse me, I don't understand. Your cousin involvido di terrorismo? No. Jean Charles? No. Involvido terrorismo? No. Mr. Domenez? Yeah. Has been a suspected terrorist. Now, yesterday, our officers tried to arrest him. He resisted arrest. He ran away. No. Ran away. Jean, no terrorist. I'm very sorry. In an operation yesterday, we tried to arrest Mr. Domenez. He ran away. And I'm afraid he was shot. Where's Jean at this moment, please? He's in the morgue. His body is at morgue. At the morgue? Lugar de muertos? Do you understand? Lugar de muertos? You've seen the news, in the newspapers, on the television. Yesterday, on the underground, there was a shooting. That was Jean... O cara que eles mataram ontem, no metrô, era o Jean. Não. Não, deve ter acontecido algum engano. I know this is very difficult for you. I know. Can we offer you anything? Water, tea? Where is Jean? Where? Thank you.
I'm sorry, Alex. Sorry, please step back in. I'm sorry, Alex. Alex. I'm sorry, Alex. Can we step back into the room? Please, please. I'm sorry. Alex, excuse me. We're gonna have to step back into the room. You're shot. I know you're in shock. I know from you're in behind. Shock. Let's step back into the room. Why? Let's step back into the room. Why? I know you're in shock. Please, calm down. Cowardice! Alex, calm. I'm sorry. Please, calm down. Cowardice! Fucking cowardice! Cowardice! Alex, cowardice! There is some press waiting to see you. You don't have to speak to them, but if you want, you can make a statement. Just one question, please. Can you confirm that Mr. Menendez was in fact involved in the conduct of this terrorist? Isso é mentira! Isso é mentira! O Jean não tem nada a ver com terrorismo! Eles assassinaram o Jean! Eles deram um tiro nas costas dele! É tiro da puta! Vocês esperam do nosso governo? Se tiver algum governo, eu peço que ajude a gente. Porque quem matou o Jean vai ter que pagar. Vai ter que pagar. Scotland Yard confirmó que el sospechoso de terrorismo muerto ayer es un inmigrante brasileño. Todavía no han confirmado si el brasileño Jean Charles de Menezes perplexed by this event because it's now clear it was a peaceful and innocent person who was killed. I reiterate mexeram em alguma coisa do frigobar? Não. Queria tomar um troço aí mesmo. Quem é que vai pagar esse frigobar, hein? Não sei, Alex. Deve meter a faca. Deixa isso pra lá, Alex. Eu até aceito aquele pão de queijo, vi. Thank you.
Charles Menezes, em Gonzaga. Onde Coros e a polícia britânica estão chegando para ter uma reunião com a família do... Mr. and Mrs. Menezes, on behalf of the British government, we are deeply sorry for what has happened. We offer you our sincerest condolences. Em nome do governo britânico, queremos pedir desculpas para o evento trágico que aconteceu com o seu filho. And I've brought my colleague from the Metropolitan Police, who has a check to help with the expenses of the funeral. Gostaria de apresentar meu colega do Departamento de Polícia, que vai apresentar cheque para ajudar com as despesas. As my colleague has said, I'm here on behalf of the police and Scotland Yard just to say once again how sorry we are for what happened and the tragic accident. Em nome da Polícia Britânica, gostaria de repetir as palavras do meu colega, que sentimos muito que aconteceu esse acidente trágico. And to offer you this check, which I hope you can accept. E esperamos que aceitem esse cheque como gesto. The idea of the check is not as compensation, but to help with the funeral expenses. It's for the equivalent in local currency reals. It's 15,000 pounds or 60,000 reals in Brazilian money. Não é considerado uma compensação, é apenas gesto. A quantidade é 15 mil libras, equivalente a 60 mil reais. É, a gente fica assim, muito emocionado com o gesto de vocês, né? Dá para ver que o povo inglês é um povo muito solidário e vocês saírem de lá para vir aqui, o seu cônsul, para pedir desculpa para nós, a gente fica muito emocionado. A gente vai aceitar a generosidade de vocês, mas a gente vai voltar para lá para perseguir, tá? Que eu não vou sossegar enquanto botar esses filhos da mãe na cadeia. Não precisa traduzir, não. Não precisa traduzir para ele, não. Deixa eles entender. Quando nós vamos para lá, não tem tradução para a gente, tem que entender tudo. Não tem translation, não. Você fala. Você é de onde, filho? Você fala português, filho? Você sabe que é na traduzir? Então tá. Muito obrigado. Vocês façam favor de passar bem. Queria convidar vocês para ir embora, tá? Nós já estamos conversando. Fica joinha lá em Londres, viu? Ô, prima. Vê se escreve, hein? Ó, primeiro. Você cuida bem dela aí, ó. Baixa. Tchau, pai. Tchau, pai. Cuidado lá, hein? Vê se escreve, hein, mãe? Tchau, bebê. Escreve, viu? Com Deus. Passa o sacolão? Eu só tenho esse horário. Tá bom, seu Toninho? Obrigada. Tchau, tchau. Ah, nossa, Nath. Eu sabia que a Bíblia está em casar? Pois é, eu fiquei tão feliz. Acho que o rapaz é um rapaz bom, né? Isso, é trabalhador, né? De uma família distinta. Então, né? E eu estou muito feliz, viu? Conheço ela pequenininha e como o tempo passa, né?
Que a gente envelhece. Então tá, Deus te abençoe. Vocês convidaram o Anderson? Convidei, claro. Eu aposto que ele não vai bem por causa daquela piriguete. Que piriguete? A Karen. Ah, eu não acredito que ele tá saindo com ela. Desde o carnaval. Mas o Anderson só gosta de biscate mesmo. A mãe do Shirley me disse que ele deu um anel de diamantes enorme pra ela. Também dono de posto, né? Meu amor, não sabe da maior? O Rubinho Barrichello parou na segunda curva, só. É mole? É mole. Tá bom? Com ela ninguém merece. Tá, peraí, não é a irmã da Fabiana que vai casar com o Pedro Bosco? Citizens are suspects, powerless victims. They feed our fears. They breed racism. Don't forget, Jean-Charles only died because he was mistaken for a Muslim. Quanto tempo você vai ficar fora? Ai, não sei, gente. Vou rodar. Quero conhecer coisas. Mas, Vivian, e se você for parar num lugar, sei lá, por exemplo, Hungria? Você fala húngaro? Como é que você vai comprar? Ai, pedir um prato de comida? Mas hein? Eu falo inglês. E sempre tem brasileiro na área também. E sentir uma coisa, uma dor de barriga, fazer o quê? Se você ficar doente, Vivian, quem vai cuidar de você? Ó, carinho assim não, hein? É... Não, hein, Paty? Pode parar. Tudo certo. Ó, eu vou dizer, eu tô admirado de você, hein? Queria eu ter coragem de pegar as coisas, deixar tudo aí do jeito que tá e cair no mundo aí, numa aventura dessa com você, viu? Te admiro, viu? Você é corajosa, minha. Eu vou sentir saudade. E eu não, pai. Você é boba, ô, Patrícia. Ô, meu amor. Ai, eu amo vocês muito, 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 viu? É. Se a coisa estiver boa por lá, chama que a gente vai, hein? Ah, só quero ver se vocês vão mesmo, viu? Aí. Ai, meus amores, give me five. Sem choro, Paty. E briga também.